Eu entendo que áreas prioritárias, e essa é a minha, a minha visão, devem existir áreas em que prioritárias em que o governo seja principalmente o principal, seja, enfim, redundante aí, seja o principal fornecedor desse serviço. E, e essas áreas elas estão necessariamente ligadas à infraestrutura. Acho que o Brasil, de um modo geral, o país, tem que ter empresas estatais que façam esse tipo de trabalho. Justamente para poder atender as pessoas, a população, sem necessariamente ter que colocar em primeiro lugar o lucro. O resultado tem que ter resultado. Mas, ao mesmo tempo, tem que primeiro atender a necessidade das pessoas e fazer com que isso funcione e aí depois gerar os resultados. E isso é muito polêmico. No Brasil, hoje, há é uma, é uma discussão muito grande nesse sentido. E vamos voltar a essa questão que eu falei ontem, tomando como base a Petrobras. Hoje não faz nenhuma diferença se a Petrobras ela é brasileira, se ela é estrangeira, se ela for de qualquer, enfim, qualquer seja a nacionalidade que for. Não faz nenhuma diferença para o brasileiro. Por quê? Porque não é simplesmente porque ela detém todo o mercado brasileiro de, de gás, óleo, combustíveis, que o preço é mais atrativo no, para o consumidor. E muito pelo contrário, hoje a gente paga uma gasolina muito cara. E aí é importante dizer que não é só por ter o mercado que vai fazer a diferença, não. Na composição aí do preço do combustível, a gente tem os impostos. Por exemplo, se pegar o, a gasolina aqui no Rio Grande do Sul, tem um valor. Se atravessar a ponte para Santa Catarina, em Chapecó, já vai encontrar um outro preço, 50 centavos. Pelo menos menor do que aqui, porque o ICMS deles é menor do que o nosso. Então, a estrutura como um todo precisa ser alterada. E são vários os fatores. Então, hoje o brasileiro não sente, nós aqui em Erechim, no Rio Grande do Sul, a gente não sente a diferença se a Petrobras é uma empresa estatal ou não, porque ela não faz diferença para ninguém, porque o preço do combustível é caro. E por que, que é caro? Porque não é somente pelo fato de produzir ou não, ou ter, porque existe a composição dos impostos. Existem outros fatores que determinam essa situação. E assim é para um monte e uma série de outras questões. E por isso, que para fazer justiça, pelo menos um mínimo de justiça social e tributária, talvez fosse muito mais importante ter uma reforma desculpa, tributária no país que. Contemplasse isso e pudesse fazer com que o rendimento do trabalhador não fosse tão monerado por impostos, que é o que acontece hoje. Praticamente a metade, 49, 50% daquilo que a gente ganha se consome com impostos. E a gente perde muito poder aquisitivo aí. E muito dinheiro deixa de circular em função do quê? Porque a gente está. O nosso maior sócio hoje é o governo. Então, se não mudar. Por exemplo, essa questão pouco vai fazer diferença para o consumidor final na questão dos preços. Então é muito mais complexa a situação do que simplesmente, e aí volto a falar, privatizar ou não um serviço público.